pode vir pra nós, ele falava. Ele tentava escutar nós e ele ensinou. Fazer o bem, mesmo sem olhar a quem. Segue também o mandamento do Senhor. Eu sou católico e amo essa religião. Minha tradição eu vou seguir com muito amor. Vem pro leão, muitos que já desistiram. Outros seguiram, pra outro lado passou. São protestante, hoje já não gira mais. Ainda desfaz as coisas que Jesus deixou. Deus é um